Continuando então a nossa sequência dos movimentos da borboleta ou do beija-flor, conforme você preferir, nós vamos agora colocar as nossas duas mãos aqui, ó. O dorso da mão virado para as nossas costas, a gente vai apoiar os dois torsos da mão aqui em cima da coluna lombar, aqui nessa parte de baixo. Olha, eu vou entrar aqui para vocês observarem, certo? Muito bem. Agora, bem apoiado, nós vamos bater as asas da borboleta para trás. Vamos abrir o peito. Então, o máximo que vocês conseguirem esticar aqui os cotovelos, como se fosse encostar os cotovelos aqui um no outro. Eu estou usando o encosto da cadeira para que eu consiga forçar um pouquinho mais esse movimento. Você vai tentar, então, alcançar, ó, tentar encostar os dois antebraços aqui na lateral da cadeira, ok? Vamos lá, então? Vocês já sabem, a primeira sequência são movimentos repetitivos rápidos para que a gente consiga aquecer todos os músculos, todas as articulações envolvidas no movimento. Vamos lá, então? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem. Se você quiser repetir essa sequência, você pode repetir. Você pode fazer mais 10 vezes esses movimentos, tentando impor o máximo de velocidade. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem? Ok. Isso vai depender da sua disposição e do tempo que você tem para fazer os exercícios. Agora, você já sabe, mesmo movimento, mas agora feito de uma outra forma. Como? Agora nós vamos, na amplitude máxima, vamos tentar encostar o máximo possível aqui, ó, os braços no encosto da cadeira, vamos levar o cotovelo o mais para trás possível e agora a gente vai manter essa postura. A gente vai até o máximo que a gente conseguir e a gente vai manter por 15 segundos. Prontos? Vamos lá? Então, o máximo que conseguir e agora, tranquilamente, vamos contar. Vamos esperar 15 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. E volte. Volte e sinta. Desfrute um pouco dessa sensação de soltura. Agora nós estamos abrindo o peito. Como nós fazemos muitos movimentos para frente, para comer, para escrever, tudo que a gente manipula é na frente do corpo, a gente tem uma tendência a ficar com isso muito rígido. Esse exercício ajuda a expandir, melhora inclusive a respiração. Tudo fica mais fácil quando a gente consegue manter aqui o peito mais aberto. Além disso, você já sabe também que na doença de Parkinson há uma tendência a termos uma postura mais fletida. Então é muito importante que a gente faça movimentos no sentido contrário. Vamos repetir então? Torço da mão sobre a lombar. Vamos levar os cotovelos o mais para trás possível, tentando encostá-los aqui no encosto aqui dessa cadeira. E agora vamos tranquilamente contar até 15, mantendo aqui os braços pressionados contra o encosto da cadeira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Muito bem. Agora, sinta essa região mais solta, mais relaxada, mais aquecida e desfrute dessa sensação de bem-estar. Até a próxima!